malta, como é que vocês estão? Hoje o vlog começou um bocadinho diferente porque eu comecei por mostrar assim um bocadinho da minha manhã e agora já estamos na parte da tarde, já cheguei a casa do treino, tomei uma banhoca, arranjei o meu cabelo, fiz uma make assim bem básica e estou pronta para começar o meu dia. Vou partilhar convosco que nestes próximos dois dias nós vamos de férias ou amanhã à noite ou sábado de manhã, ainda não sei muito bem, nós vamos para o Algarve. Eu achei que seria giro partilhar convosco os preparativos, tanto para o Kikinho, para ir de férias com o bebê, como também para mim, portanto vou partilhar convosco a minha mala, aquilo que eu vou levar, como é que eu tenho organizado as coisas por cá. Acho que também vai ser giro para vocês acompanharem isso tudo. Estou a gravar com uma câmera nova e esta, o ecrã, faz o flip para o lado, portanto se eu algum momento estiver a olhar para outro sítio que não seja para vocês, sorry, que ainda estou assim a tentar habituar-me, mas pronto, espero que este vídeo venha com uma qualidade ainda melhor, porque é para isso que nós estamos aqui a inovar, e é isso. Antes de mais, já sabem que é muito importante que deixem um like neste vídeo, se já tinham saudades deste tipo de vlog aqui pelo canal. Se vocês deixarem muitos likes, eu vou fazer muito mais, inclusivamente nas férias mesmo. Portanto, deixem um like se gostavam de ver vlogs nas férias. Não se esqueçam também de subscrever o meu canal no botão vermelho aqui em baixo e ativar as notificações. E claro, sigam-me pelas outras redes sociais, Instagram, People, TikTok, vou deixar tudo aqui na descrição. E tentem abstrair do meu dedo, que eu cortei hoje, para variar, não é, gente? Eu acho que não há uma semana que eu não corto alguma coisa, que eu não bato em alguma coisa, que eu não fico assim com uma nódoa negra, que eu sou hiper desastrada. Dito isto, vou então mostrar-vos o meu lookinho do dia, que é meio simples e já usei outras vezes, provavelmente vocês já viram aí no Instagram ou assim, mas é aquele look que fica sempre bem. Cá está ele, look clarinho, para não variar. Eu gosto imenso deste tipo de looks, acaba por ficar sempre bem, é muito fácil quando não nos apetece estar assim a pensar muito. E estou então com estes chinelos que são da Zara, estes calções também são da Zara e camisa também, uau! Zara me patrocina porque, né gente, é aquela loja que tem sempre coisas giras e acaba por vestir sempre tudo super bem. Eu adoro o fitting da Zara, esta camisa é linda de morrer, estou aqui com este colarzinho da 5 e é isso, o meu look do dia. You'll be the death of me, still you're my medicine. Yeah, I need ya, I need ya. You light a fire just to put me out again. Yeah, I need ya. Weak for you. Yeah, you. Oh, yeah, you. Ooh. I'm weak for you. Yeah, you. Ooh, yeah, you. O David estava aqui a experimentar o mosquiteiro para a alcofa. Eu acho que ficou muito bem. Na verdade, este mosquiteiro é para o Next to Me, não é? Mas funciona também na alcofa. Sim, é para o Next to Me. Mas nós só vamos levar a alcofa para não levarmos assim tanta tralha. Isto é que ficaria normal. Mas ficou ótimo na alcofa também, portanto. Acho que vai dar. É o que precisamos. Acho que vai dar. Malta, boa noite! Entretanto, estive a trabalhar o resto do dia e só agora consegui pegar na câmera e entretanto já é super tarde, estou um caco. A minha ideia era fazer agora as minhas malas, mostrar-vos tudo, o que é que eu vou levar, as coisinhas que comprei, mas eu estou tão cansada que não vai acontecer, portanto amanhã eu faço isso. E se faço com mais calma também, acho que vou só tomar um banho, comer uma coisa muito rápida e cama. Buenos dias! Hoje está a ser um dia maravilhoso, sabem porquê? Porque eu consegui dormir. O Kiko hoje dormiu assim que foi uma maravilha, como nunca tinha dormido antes, portanto nós estamos muito contentes com isso. Conseguimos dormir para aí umas 6 horas esta noite, o que é assim, o auge da nossa vida. Mas pronto, já começou super corrida amanhã. O David foi para o pediatra com ele, ele hoje tinha que tomar vacinas também, mas acabou por não tomar porque só fazia 2 meses amanhã e eles não dão mesmo, mesmo que falta um dia não dão. Portanto, acabou por não tomar e vai tomar quando nós voltarmos. Eu já fui cortar o cabelo, mas acabei por não levar a câmera porque estava numa correria louca e não consegui gravar. Cheguei agora, comecei aqui a organizar algumas coisas e vou partilhar convosco aquilo que eu estou a fazer. Antes de mais, vou-vos mostrar aquilo que eu trouxe da Chico. Trouxemos o Babywear, que é... Sabem aqueles... Estas coisas, tipo este tipo de lenços para carregar os bebés e vocês ficarem com as mãos livres? Pronto, nós decidimos trazer e vamos levar nas férias porque acho que vai ser muito útil para andar com ele e podermos ter as duas mãos e podermos fazer as coisas porque ele gosta de um colo. Então trouxemos, depois quando nós utilizarmos eu mostro-vos como é que fica.
Enfim, espero que ele goste, porque isto dá mesmo muito jeito, mas dizem que os bebés adoram. Entretanto, trouxemos roupinhas e vejam só, vou pôr aqui tudo para vos mostrar. Vejam só que amoroso estes conjuntinhos de linho da Chic, são a coisa mais querida. Eu adoro este verde assim pastel, fica mesmo fofo. E o Kiko já está a vestir roupa de 3 meses, por isso é que a nossa roupa já não servia nada. Trouxemos também este fofinho assim, também é muito giro, da mesma coleção. Trouxemos uns bodies, eu adoro estes bodies da Chic, que tem assim esta gola com bolinhas. Ele até tem um hoje vestido, já está pequenino, portanto já trouxemos mais de tamanhos maiores. Ele é muito giro e tem um algodão assim muito fininho, é ótimo para esta altura do ano. E trouxemos também um conjunto destes, que ele também já tinha, mas tinha o de um mês e nós trouxemos de 3, porque o de um já não serve. Portanto, de roupinhas foi isto que nós trouxemos. Trouxemos também esta banheira portátil, é uma banheira super pequenina que se fixa no lavatório ou na banheira, onde vocês quiserem. E basicamente vocês seguram o bebê aqui por trás e ele apoia-se aqui para tomar então o banho com a mangueirinha. Achamos que vai ser bem prático porque, enfim, não íamos obviamente a lavar uma banheira. E da última vez que nós fomos ele tomou banho comigo na banheira e não foi a coisa mais prática do mundo. Por isso vamos levar desta vez esta banheira. Trouxemos fraldas, nós gostamos muito destas, que são as Ultra Soft, e já estamos a utilizar o tamanho 2. Trouxemos então o mosqueteiro, vou tirar da caixa porque, né, obviamente, para depois pôr as coisas dele. Toalhitas, e eu gosto muito destas aqui, que são 98% de água. Normalmente nós usamos água micelar com compressas, mas assim, para viajar no carro e tudo mais, acaba por ser super útil levar estas assim, mesmo toalhitas, portanto vamos levar também. Dispositivo anti-mosquitos para pôr no quarto. E da Chico foi isto que trouxemos. Entretanto, já tenho aqui algumas coisinhas preparadas para começar a arrumar a minha mala. Fiz assim montinhos com aquilo que eu queria levar. Isto aqui são partes de baixo, pijamas e roupa de treino. Já tenho aqui também o meu necessaire de produtos. E agora vou ver aqui um sítio para vos colocar para arrumarmos então a mala juntos. Ah, esqueci-me de vos mostrar o top que eu trouxe, que eu fiz um poll no meu Instagram a perguntar se eu devia ou não devia levar um top. Vocês disseram que sim, eu trouxe. Já vos vou mostrar. Vocês estão um bocadinho em baixo, mas acho que vai dar certo. O top foi este, malta. Sabem? Não sei se quem me segue pelo Instagram eu tinha perguntado o que é que vocês achavam e vocês disseram que era giro, portanto eu trouxe. E acho que vai ficar muito giro assim agora para as noites de verão do Algarve com os calções brancos. Não sei, eu gostei. Eu ultimamente tenho gostado de levar a minha roupa e as minhas coisas na mala nestes organizadores que eu comprei na Amazon. Acho que já falei deles no outro vídeo, mas de qualquer forma vou deixar o link na descrição caso vocês queiram comprar. E eles são muito práticos. Ajudam-vos a organizar a vossa mala e deixam tudo muito mais compacto, sabem? Não fica aquela confusão e acaba... eu acho que dá para caber mais coisas. E eles têm vários, imaginem, cada um com um tamanho destinado a um tipo de roupa. E então eu tenho gostado de organizar as coisas por aqui. E é mesmo isso que eu vou fazer. Vou começar por abrir este maiorzinho e vou começar a colocar a roupa. Eu acho que vou dividir, imaginem, por roupa mais arranjadinha, roupa para ir para a praia ou para a piscina, não sei o quê, para andar assim mais durante o dia. E por partes de baixo, porque obviamente tenho menos partes de baixo do que partes de cima. Por isso acho que vou fazer assim. Neste aqui vou pôr a roupa arranjadinha. Ah, vou-vos mostrar. Eu vou levar esta mala. Estão a ver? Esta mala aqui. Porque vou colocar metade as minhas coisas e metade as coisas do Kiko. Então achámos que acabava por ocupar menos espaço do que levarmos duas malas diferentes para nós os dois, né? São 15 dias ainda de roupa para os dois. Mas pronto, vou então preparar aqui este saquinho. Já vos mostro como é que fica. Bem, vou-vos mostrar como é que estão aqui as coisas agora. Portanto, aqui coloquei a roupa de ir para a praia, de andar durante o dia, enfim. Aqui coloquei as partes de baixo, calções. Vou deixar aqui esta minha carteirinha, que é a carteira que eu uso para sair à noite lá no Algarve. Depois aqui tem a roupa mais arranjadinha, portanto, para jantar fora, para... enfim, para andar mais arrumada. Sempre que eu quiser roupinha mais arrumada, está aqui. Aqui tem a roupa interior e, supostamente, esta parte era do Kiko, não é? Mas estou aqui com um pequeno problema, porque aqui tem os biquínis. Vou-vos mostrar como é que fica mesmo organizadinho. Isto é uma ótima, ótima dica. Estão a ver? Parece uma gavetinha, fica tudo super organizado nestes organizadores. Aqui tem biquínis e aqui tenho pijamas e roupa de treino.
E depois aqui nesta necessaire tem então os meus produtos, mas eu acho que se calhar vou ter que os levar na minha carteira, porque senão ocupo metade da mala só com isto. E ainda falta aqui a necessaire da maquilhagem, não sei como é que vai caber, mas provavelmente vou colocar aqui por cima, ainda cabe aqui mais um necessaire e a mala fecha perfeitamente. Agora, nesta parte vou também organizar as roupas do Kiko num organizador tipo estes, para preencher aqui. Vamos com fé para ver se dá. Bem, entretanto, já estive aqui a colocar as roupinhas do Kikinho neste organizador. Este, na verdade, o David, ele se deu aqui para o filho. E vejam como é que fica. Eu fiz assim, coloquei aqui os bodies de pijama, aqui os bodies mais arranjadinhos, de manga curta, para andar durante o dia, depois aqui as roupinhas mais para sair à noite. E ainda levei estes sapatinhos porque eu acho que vai-lhe servir tipo para a semana, então levei também. Não vá depois, quando nós voltarmos, não servir mais, que ele está a crescer muito. E fica assim super compactozinho. Onde é que isto vai? Deveria ir aqui, não é? À partida ele vai aqui. E depois neste outro organizador coloquei fraldinhas e toalhas e uma mantinha, que também é preciso. Portanto, vou ver se vai caber aqui também deste lado. Isto vou ter mesmo que tirar. Acho que vou pôr o da maquilhagem aqui, que é muito mais fininho, mas ainda não tenho porque ainda vou usar. Mas pronto, acho que o da maquilhagem vai caber bem aqui e este vai na minha mala de mão. Vou agora despachar-me para ir ao escritório, preciso de ir lá deixar umas chaves e buscar umas encomendas nos correios e depois vou fazer as unhas e os pés porque, né, esta aqui já está um bocadinho, já deu o que tinha a dar, na verdade. Vou então fazer isso, depois falo convosco quando estiver a fazer as minhas unhitas. É isto, estou casada, malta. Unhas prontas e decidi colocar desta vez este tom assim de lilás, não é lilás, é tipo aquele lavanda clarinho, tipo candy color, que acho que fica super giro, porque eu coloco sempre branco ou nude, então já que vou de férias decidi arriscar um tom um bocadinho diferente e adorei, coloquei também nos pés e acho que ficou o mesmo giro. Entretanto a minha manicure falou-me de uma croissanteria que supostamente é maravilhosa e eu estou muito tentada a ir buscar um croissant, mas por outro lado também devia estar de dieta, então o que vocês acham que eu devia fazer? Não sei. Em vez de ir buscar um coração, acho que vou pingo doce comprar umas frutinhas, umas coisinhas mais saudáveis e assim fujo à tentação do coração e leixo uma coisa mais saudável. É isso, vou agora para casa ter com o meu pituxinho, que estou cheia de saudades dele, mal posso esperar hoje, passei o dia inteiro fora, lá para o outro e estou a morrer de saudades dele. Und wir werden gerade gefilmt, auch für einen Vlog. Baby und Vater und Großvater und alle. Baby? Yes. Kiko! Ja. Er weiß gar nicht, was los ist. Que saudades que eu tinha do meu bebê! Malta, vejam só, eu não aguento este meu bebê lindo. A mamãe tinha tantas saudades, não é, meu amor? Tinha tantas. Vamos brincar um bocadinho. Oh, meu amor. Onde foi a minha coisinha boa? Onde foi a minha coisinha boa? Este pezinho. Este é o pezinho mais fofo do mundo. Antes das férias, aqui com a Malta, vendo o despedido do Kikinho. E, gente, estava todo mundo com demasiada fome que não esperávamos para mostrar. Para mostrar, olha, é o que sobrou. Foi isto, foi sushi. O Kiko está aqui na cadeirinha desde o início do jantar, sem dar um pio. Não é, Kikinho? Ele é mais bem comportado que eu já vi, Malta, sendo. Não é porque é meu filho. Ele é muito fofo. Depois vai ser banho e cama, que estamos todos mortos. Não, o David tem de fazer a mala. Não, o David queria ir hoje para o Algarve, mas ainda não fez a mala. Passou as últimas 3 horas a dizer que queria fazer a mala, não é, David Douglas? A ganhar coragem. Não é? Quem é que adora fazer uma mala? Não gosto nada mesmo. Nota-se. A sério, David, ninguém reparou. Desde que eu cheguei aqui em casa, que vejo o David dizer, ai, vou fazer mala, vou fazer mala. Finalmente já estamos no carro, prontos para as férias. Não foi muito fácil conseguir que coubesse tudo no carro,
Mas lá conseguimos e estamos super entusiasmados. Vai ser assim as primeiras férias à séria com ele. 2 semanas fora de casa, não é, meu amor? Ele só está aqui a dormir, ele é muito fofo. Eu acho que todas as bebês gostam de carro. Ele assim que chega já começa logo a dormir. E é isso, vamos só aqui pôr gasolina e seguimos. Eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Deixem muitos likes se querem vlog nas férias também, que eu vou levar a minha câmera. Se vocês deixarem muitos likes, eu faço por lá também. Não se esqueçam de subscrever o canal, botão vermelho aqui em baixo. Ativar as notificações para não perderem nada. Sigam-me também pelo Instagram para verem as fotos que eu vou publicar por lá. E é isso, um grande beijinho e vemos no próximo vídeo.